Pessoal, 18 horas, vamos começar. Hoje vamos ter aí uma fala bacana do professor Biff, mas enquanto ele não entra, vamos começar nós aqui. Alguém aqui entende, alguém que já trabalhou o conceito de MVP, conceito de Lean Startup? Bora lá, galera. Quem topa abrir o microfone e conversar comigo? Bora lá, pessoal. Começando a nossa live sobre MVP, modelos ágeis de negócios. Produto mínimo viável, não é isso? Exatamente. Fernando, o que que você entende por produto mínimo viável? Olá, Marciano já está conosco aqui, grande Marciano. Eu participei da talk hoje do PIBEP. Olá, Luana. Luana, explica para nós aí o que você aprendeu sobre MVP. Olha lá, o Marciano vai dar um oi para E nós. Olá. aí, buenas. Buenas, buenas, buenas. Você não vai fazer essa live de máscara, né? Mas diz que é proibido tirar máscara na PUC. Diz que até vai ter inspetor, Marciano. Se vê o professor pode ser advertido. Eita, nós. Faz parte. Aí eu, como bom samaritano, ficarei de máscara, né, Marciana? Muito bem, eu vou fazer coro então com você para não ficar uma coisa feia, né? Então, olha só. Olha, mas a máscara da Marciana é estilosa. A minha, por hora, é uma branquinha, mas eu já vou adquirir uma máscara estilosa. Essa desgraça embaça o óculos, olha. O pior que embaça. Como eu não estou aí, então eu vou tirar. Eu vou ficar sem óculos. Solidário por 30 segundos. Bora lá, Marciano. Quer começar com a provocação saudável Vamos lá. sobre modelos de negócio? Vamos lá. Bom, pessoal, uma boa noite para todos, para todas. Sejam bem-vindos e bem-vindas. E 15 dias atrás a gente conversava sobre se o seu negócio fosse um animal, que animal seria? Espero que tenha reverberado aí ao longo desses 15 dias. E hoje eu venho com uma provocação diferente, né? Eu fui olhando para o meu universo, olhando para o lado e fui pensando, cara, na hora que a gente está estruturando uma ideia e um negócio, a gente precisa colocar no papel. E para colocar no papel, a gente usa alguns signos da língua portuguesa, não é? E por isso que eu trouxe aqui, para a gente começar a nossa live de hoje, três signos para perguntar a vocês, tá? O primeiro signo é esse. Tá? Olha só, o ponto final. E aí vão observando hoje o número da nossa conversa, o número 3, né? Trouxe esse primeiro signo, ponto final. Tem um segundo signo que é este daqui, olha só. Ponto de exclamação, quase não cabe na tela, né? E o terceiro signo é este daqui, olha só, ponto de interrogação. E a minha provocação nesse início é perguntar para vocês, tá? Quando que a gente usa estes pontos, esses signos da língua portuguesa? De uma maneira muito objetiva e direta, ponto final é quando a gente afirma, quando a gente tem convicção, quando a gente tem uma certeza, não é? O ponto de exclamação, ele é utilizado para a gente fazer interjeição, não é? Ou seja, quando a gente se expressa das nossas emoções, claro, também um monte de outras coisas, mas em linhas gerais. E o ponto de interrogação é quando a gente questiona e quando a gente tem dúvida. Então, nesses primeiros minutos de boas-vindas para vocês, a minha pergunta para cada um é: no atual momento de construção da sua ideia, de desenvolvimento do seu plano de negócio, você está fazendo uso mais de pontos finais, de pontos de exclamação ou de pontos de interrogação? Sabe que usar cada um desses e a ênfase que a gente dá num deles expressa
o nosso momento no desenvolvimento do nosso negócio. Vou deixar essa inquietação para vocês. No final da live, eu volto para trazer um gabarito, né? Para você dizer assim, cara, se eu estou usando muito ponto final, o que quer dizer? Se eu estou usando muito ponto de exclamação, o que quer dizer? E se eu estiver usando muito ponto de interrogação, o que isto quer dizer no atual momento do Business Lab de vocês? Vamos lá, então, né? Hoje vai ser muito interessante essa live e eu volto aqui a pouco no final. Show de bola, Marciano. Obrigado mais uma vez. Vamos lá, pessoal. Vamos já pensando, né, quais pontos vocês estão utilizando. Exclamação, interrogação, ponto final, né, na modelagem, no desenvolvimento do business de vocês. Isso aí é muito bacana. Jackson Capucho, ótima noite para você, Jackson. Marciano, direto da sua nave, eu direto aqui da Escola de Negócios, sala 213. Quem tiver aí pela rua, quiser passar aqui pela sala, tá, será bem-vindo. Gabriela, Mark Trunk nasceu pronta para... Ô, Gabriela, abre aí o microfone aí e explica para nós o que é esse textão aí. Gabriela Junqueira. Vamos lá, Gabriela Junqueira. Gabriela? Está precisando de ajuda aí dessa galera, viu, Paulo? Pois é. Ixi, está reconectando. Será que ela está fazendo uma pesquisa? Será que ela está querendo validar um MVP? O que será que ela quer com essa pesquisa? Respondendo a esse formulário, você ajudará a melhorar o nosso empreendimento. Como? O que ela espera tanto que esse formulário faça? Não está indo, vou atualizar. Atualiza ou entra com o microfone, sem estresse. Pelo celular vai sempre SUSE. E aí eu vou pedir para a Luana, né, que participou hoje, o talk no PIBEP foi hoje sobre validação, sobre Lean Startup. Então ela também vai ali falar um pouco o que ela entendeu disso daí. Poxa, professor, que missão, hein? Bora, Luana, o que você entendeu lá com o Vitor Gadelha? É, então, eu entendi, assim, de uma forma bem grotesca, é como se fosse um esboço do que você quer entregar para os seus clientes. E que desde o início ele já tem que ter o básico desse produto, seja serviço ou, sei lá, uma plataforma, seja lá o que for. Tem que ter é como se fosse o esqueleto do teu negócio. Não sei se é esse o caminho, mas em termos gerais eu entendo. Interessante. Como que vai ser o MVP do teu projeto, Lana? Então, o nosso projeto é uma plataforma, né, de marketplace. Então, é basicamente o negócio da Agnes, né, que também é B2B, né? E a gente vai ter que ir agora atrás de um profissional de TI para dar esse direcionamento, porque como o professor falou, né, você tem que, não pode deixar o teu core business na mão de pessoas de terceiros, né, que ele falou sobre aquelas empresas que criam websites e tudo mais, né. Então a gente tem que ir atrás de um profissional de TI que também faça parte da sociedade do nosso projeto para justamente ter nas nossas mãos esse trabalho. Isso é importante, você ter todos os skills que você precisa na tua equipe, né? E quando você fala de marketplace, o que é o marketplace é quando eu quero unir duas pontas, alguém quer algo e alguém quer vender esse algo. Marketplace é o espaço que você vai conectar essas duas pontas. Invariavelmente, você vai ter ali uma necessidade de tecnologia. Então, você ter alguém de tecnologia é importante. Ó, a Gabriela Junqueira já está ali de mão levantada. Bora lá, Gabriela. Gabriela, está aqui conosco, Gabriela? Eu não estou escutando. Ixi, está reconectando a Gabriela de novo. Não dá para ouvir, Gabriela, vai tentando, enquanto isso eu vou falando. Luana, mas é interessante, eu vou te provocar.
Será que você precisa de alguém da área de TI para fazer o teu MVP? Vamos pensar como criar o MVP. Eu trabalhei esse caso em aula com os estudantes, com a turma lá de empreendedorismo e inovação. Como seria, quer dizer, como foi o MVP do Dropbox? Dropbox, acho que todos sabem, é uma plataforma que você vai depositar os seus arquivos online. E o MVP deles foi extremamente inteligente, porque era um time de programador. E eles não programaram nada, zero código, zero, né, não codaram nada, não escreveram nenhuma linha de código para fazer o MVP. Eles fizeram um vídeo mais ou menos assim: pare de mandar e-mail para você mesmo. Se você tem interesse em adquirir uma solução para guardar os seus arquivos, deixe aqui o seu nome e o seu e-mail. Olha que interessante. Porque o MVP tem a letra M, o M é o mínimo. O que é o mínimo que eu posso validar? E o que eles queriam validar? Eles queriam validar que pessoas teriam interesse nessa solução de armazenar arquivos. Que até aquele momento, quando alguém precisava armazenar arquivos na internet, mandava e-mail para si mesmo, porque não tinha outra solução. Eles receberam 70 mil retornos, eles tinham 70 mil nomes com 70 mil e-mails. Ou seja, de posse de tudo isso, eles falaram: caramba, agora vamos começar a programar, fazer uma primeira versão de produto, e primeira versão de produto pode ser um protótipo, e protótipo não é MVP, é outra coisa. Ou seja, eles já validaram, o que eles validaram? Que alguém queria comprar o que eles querem vender, e agora eles vão fazer o protótipo e mandar e-mail lá para as 70 mil pessoas, geralmente falando assim: cara, você que tem interesse, você que já falou que queria a nossa plataforma, quer comprar assinatura com tantos por cento de desconto? Entende? Isso aí vem. Agora nós temos aqui Jorge Bife, estou vendo que também está aqui na PUC, da sala dele, que é mais estilosa que a minha. Bife, estávamos aqui nos aquecimentos sobre o que é MVP. Bora lá, Bife. Vamos lá. Boa tarde a todo mundo. Desculpa o atraso, mas estava no trânsito aqui, vindo para a PUC. Tem que se acostumar de novo. Andar de carro, né, cara? Um negócio que a gente não sabe mais. Mas vamos lá. Eu estou fechadinho aqui, por isso que eu estou sem máscara. Então, estou num ambiente controlado aqui. Vamos embora, né? Peguei o finalzinho da tua fala, Paulo. Então, você estava contando para eles sobre o MVP, o que que é, ou, né, o que que, né, qual a relação dele com o processo aí de criação de ideias, e alguns já estão desenvolvendo algo nesse sentido em sala de aula, acredito eu, né? Não sei como é que estão as fases de todos, né? Mas a palavra MVP vem lá do famoso mínimo produto viável, né? Quem teve aula comigo sabe, muitas vezes eu falo que a diferença entre invenção e inovação, ela é muito simples, né? E muitas pessoas diferem e têm muita dificuldade em chegar a essa conclusão. Poxa, o que é invenção? O que é inovação? Quando que a invenção passa a ser inovação? É muito simples, gente. A invenção passa a ser inovação quando eu acho um tonto para pagar a conta. É literalmente isso. Eu achei um bobão que vai pagar a conta da minha invenção. Acabou o problema. A partir desse momento é uma invenção. Por mais que seja, né, uma brincadeira, né, seja um pouco jocoso, como se diz, né, a frase, ela traz para vocês, né, né, a lembrança de que isso provavelmente não será mais esquecido. Então, todas as vezes vocês lembrarem qual que é a diferença, eu achei alguém para pagar. Bom, se eu achei alguém para pagar, meu produto é minimamente viável. Tá? Então, essa é basicamente a lógica. Então, eu vou, de certa forma, desenvolver uma invenção, entender as soluções que ela traz, caracterizar principalmente a proposta de valor que você entrega. Vocês vão lembrar das aulas que vocês já tiveram, o que é a proposta de valor? São as soluções, né, os painkillers ou os potencializadores de ganhos que vocês visualizaram dentro das dores e ganhos que os clientes, né, ou provavelmente os usuários daquele produto buscam. Então, nesse processo, você cria o que a gente entende como valor. Bom, mas se eu entrego determinado valor, ok, eu cobro por isso. Eu costumo usar algumas prerrogativas, alguns pensamentos que a gente pode ter com relação a isso aí.
Então, todo mundo fala da Tesla. Nossa, Tesla fez carro elétrico, maravilha, beleza. Ela vale mais que as 13 montadoras que estão abaixo dela, em termos de valor de mercado. Poxa, mas ela entrega só carro elétrico? É só carro elétrico que ela entrega? Se vocês pensam que ela entrega só carro elétrico, vocês estão olhando, né, literalmente o que a gente chama de olhar a formiga e deixar o elefante para passar atrás. A Tesla entrega uma solução de transporte. É um valor agregado muito mais alto. Ela criou dentro da indústria automobilística o que a gente chama de recorrência. Você compra um carro hoje, a tua recorrência com a concessionária é fazer a revisão lá dentro. Quando acaba o período de garantia, você para de fazer a revisão lá dentro, porque é caro. Ou seja, acabou a tua recorrência. Tua recorrência é de 1 ano, 2 anos ou 5 anos quando tem garantia. Acabou a recorrência. A Tesla criou um processo de recorrência, onde eu pago para usar o autodrive, eu pago para ter determinadas situações, eu pago por mês para ter o abastecimento full, né, usando o sisteminha deles que carrega a bateria em 10 minutos. Então, eu pago por isso. Ou seja, que valor que eu entrego para o meu cliente final, né, e como eu viabilizo esse MVP, ou seja, isso que alguém paga lá na frente. Então, a gente vai e volta, né? Mas o MVP é mais ou menos aí. Quando eu consigo viabilizar que um determinado número de pessoas, que eu entendo como público-alvo, passa a custear ou a pagar pela minha invenção, automaticamente viabilizando-a, né? Acho que é isso. Complementa alguma coisa, Paulão? A princípio, não. Vamos lá, Gabriela Junqueira. Bora, Gabriela Junqueira. Ela ainda está tentando nos falar. Agora foi. Acho que... Ó, estão escutando? Estamos sim. Ah, tá. É, eu mandei aquele questionário ali, porque a gente está em fase de pesquisa de mercado e como melhorar o nosso projeto. Então, é bem importante que quem puder responder e conhecer um pouco do nosso projeto. Lá a gente dá uma explicadinha. E seria bem legal para a gente aperfeiçoar aí o nosso modelo de negócio. Vamos lá, gente. 40 integrantes, mais ou menos. Vamos responder aí o questionário da colega, que ela está... O que você está fazendo, Gabriela? Me conta aí. Qual é o meu... Não, o que você está fazendo com esse questionário? Você está o quê? Ah, tá. Então, o nosso projeto, né, é um mercado volante, né? Na verdade, ele é um nome é market truck, ele é um caminhão, né? Em vez de ser food truck, é um market. E aí a gente vai rodar pela cidade, vai parar em pontos específicos, vai ter monitoramento em tempo real. E é assim, a gente tem um projeto dentro do market, que é o Saúde na Caixa, que a gente vai disponibilizar um clube de assinatura de alimentos saudáveis. A gente conseguiu uma nutricionista para ajudar a gente a montar esses boxes. E é uma para ajudar a atender as pessoas que não têm muito tempo. A pessoa fica sabendo quando vai passar, acaba comprando. São alimentos rápidos, né? Tipo, acabou um alho, acabou um arroz. E o marketing está aí para oferecer isso aí para os nossos clientes. Boa ideia, mas assim, quando você está buscando, né, como eu falei antes, você está achando quem são os pontos que vão pagar por isso. Então, mais ou menos isso, você está procurando. Bom, minha ideia é legal, até então uma invenção. Por quê? Você não sabe se as pessoas vão pagar pela sua ideia. Uhum. Você traz algum portfólio de valor que você entrega. Então, quando você fala, pô, entregar comida por entregar comida, tá? O iFood entrega na minha casa em 15 minutos. Sim. O que você vai entregar de valor diferenciado? Entregar por entregar, será que eles vão pagar por isso? Eu estou sendo advogado do diabo aqui. Estou ficando mesmo, porque a função é essa. Os meus alunos sabem, eu falo para eles, se vocês saem incomodados comigo na sala de aula, deu certo, a minha função é essa. Não é passar a mão na cabeça, vocês têm que sair incomodados, porque lá na frente no mercado, só vão tomar porrada. Então, é assim que a gente tem que olhar. Então,
Esse é o pensamento, você tem que validar essa tua ideia. Você está testando com os colegas da sala se eles vão aceitar o seu produto. Eu não vi teu questionário, né? Mas tem que lembrar, você tem que entregar para ele um determinado valor. Se você questionar de uma forma bem redonda, o pessoal vai entender o valor que você entrega. Tem que pensar nisso. Obrigado. Bora, Jackson. Aí eu quero fazer um comentário, uma provocação para a Gabriela. Fala, Jackson. Eu só queria complementar, né, sobre quando eu respondi o questionário delas, né, a pesquisa, que na minha visão é como se fosse uma espécie de feirinha móvel. Ou seja, eles vão oferecer produtos que geralmente a gente só encontra em dia de semana, em pontos estratégicos de lugares onde tenha mais demanda. Só isso. Ok. Provoca lá, Paulão. Paulo. Gabriela, qual que é o teu curso, Gabriela? Eu faço economia. Fazer marketing. Gabriela, a pesquisa de mercado é uma ferramenta muito importante, inclusive uma ferramenta que está lá no plano de negócios. Deixa eu pedir para quem será que ainda está com o microfone ali? Né? Está dando microfoninha aqui. Ah, melhorou. Pessoal, retomando. A pesquisa de mercado, ela é importante, mas aqui eu vou me inspirar no BIF e vou ser advogado do diabo, tá? Vamos fazer a seguinte analogia, eu estava pensando aqui. Eu vou começar a empreender vendendo brigadeiro. Esse é um exemplo que eu sempre gosto de dar. Vamos ver se o BIF concorda comigo, que o BIF é que manja aí de empreendedorismo. E eu tenho duas possibilidades. Primeira, eu vou fazer uma pesquisa de mercado para antes de vender brigadeiro. Vamos pensar que eu moro num condomínio, tem vários apartamentos, várias torres, e eu faço uma enquete. Uma pesquisa de mercado tem muito da finalidade de entender o padrão de consumo, né? O marketing tem um foco muito especial em entender o padrão do consumidor. E aí eu vou lá perguntar, você come brigadeiro? Sim, não. Quantos brigadeiros você come na semana? Quanto que você pagaria no brigadeiro? Você compraria 3 brigadeiros de uma vez? O que você indica? Da onde que você compra o brigadeiro? Quer dizer, eu faço um monte de pesquisa e eu vou entender o que as pessoas pensam acerca de brigadeiro. Isso quer dizer que se eu começar a montar brigadeiros, começar a fabricar lá, cozinhar brigadeiro e sair vender, eu vou ter muita chance de sucesso? Não. Eu vou ter mais chance de sucesso que eu vou saber mais ou menos quanto que as pessoas querem pagar, etc. Isso melhora um pouco a minha possibilidade. Mas com o passar do tempo, viu-se que empreender cada vez está mais difícil, o mercado está mais competitivo e surgiram ferramentas de validação. E aí que entra o MVP. Como seria o MVP se eu quisesse vender brigadeiro no meu condomínio? Eu poderia pegar o contato de todas as pessoas que eu tenho no meu condomínio e mandar um WhatsApp mais ou menos assim: pessoal, eu vou vender brigadeiro amanhã. Quem comprar comigo hoje me pagando via Pix vai ter 30% de desconto. O brigadeiro vai custar, sei lá, R$5. Se você quiser encomendar agora, né, 30% de desconto. Me manda o Pix e está aqui mais ou menos como que vai ser o brigadeiro. E eu entro em contato, talvez, sei lá, com 100 pessoas e peço para as pessoas ir divulgando entre seus vizinhos, coisas do tipo. E, de repente, ao final dessa validação, eu já vendi lá, vamos chutar, Biff, eu vendi 50 brigadeiros. Aí o que isso me mostra? Putz, no processo de validação eu já recebi grana, eu já entendi o que as pessoas querem e não querem, porque algumas pessoas falam, porra, o brigadeiro tá bom, mas inclusive tá barato, puxa, até queria, mas tô achando caro, ou puxa, eu quero o brigadeiro, mas eu quero um brigadeiro light, ou seja, todo aquele ganho que eu tenho com a pesquisa de mercado eu também tenho, mas eu também já vou lá e empreendo. Inclusive, no dia seguinte eu posso só fazer brigadeiro e entregar para aquelas pessoas que eu já vendi. Então é interessante você pensar de novo na lógica do empreendedor. O que maximiza a minha chance de sucesso? Eu fazer uma pesquisa de mercado ou eu fazer o processo de validação? Veja que eu fiz um MVP em cima de brigadeiro e eu não tinha cozinhado nenhum brigadeiro. Então, de novo, eu não preciso ter o produto
para começar a fazer MVP. Se eu já tenho o meu produto, ou se eu já tenho o meu serviço, elementos do meu serviço, ok. Mas, de novo, nunca confundir MVP com protótipo. São duas coisas diferentes. Em algumas situações, o MVP pode ser o protótipo, mas nem sempre. Como é o exemplo que eu falei do Dropbox, esse exemplo de brigadeiro. Eu gosto também de fazer provocação em cima de pesquisa de mercado. Se nós fizéssemos uma pesquisa de mercado em relação à pizza, você come pizza, qual o sabor que você gosta, etc. Né? Muitas pesquisas de mercado em cima de pizzaria em Curitiba aparecem mais ou menos assim, que a maioria das pessoas querem pizza, quatro queijos e calabresa, pedem junto um refrigerante e geralmente é predominantemente Coca-Cola. Quer dizer que se eu montar uma pizzaria que tenha Coca-Cola, pizza, quatro queijos e calabresa vai dar certo? Lógico que não. Entende como tem que ter cuidado com pesquisa de mercado? Falei muita besteira, enfim. Tem um pouco, essa é a linha mesmo. Não dá para misturar o MVP, né, realmente, com o produto em si, né, com a prototipação do seu produto. E concordo plenamente contigo, nem sempre é necessário você ter um produto para testar. A gente vê isso muito e vocês já foram impactados nisso aí, em alguns testes de mercado, com alguns produtinhos vocês veem, principalmente no Instagram, né? Ó, compra esse produto aqui antes do lançamento, já mil e poucas pessoas compraram. Nem lançaram o produto ainda e você já está, né, pagando por um produto que talvez nem saia. Depois eles devolvem o dinheiro, tem uns que são picaretagem, tem outros que não, né? Mas é mais ou menos isso aí. O teste de mercado, né, o MVP, ele vem lastreado tecnicamente num teste de mercado, mas não obrigatoriamente. Você pode ter um MVP sem ter validado ou sem fazer um teste formal, com pesquisa, assim por diante. É simplesmente a gente viabilizar o seu produto dentro de uma possibilidade de consumidores que compram, com ele fisicamente existente ou não. Né? Essa é a linha, né? A gente está tentando fazer todo, criando um formulário para entender o que o nosso público quer, ver o nível de aceitação e tentar trabalhar em cima disso. Porque foi o que você falou, tipo, delivery já tem, em 15 minutos chega o alimento na sua casa. Só que ao mesmo tempo, entra naquela questão que também vocês falaram aqui em alguma live, antes de existir o iFood, já tinha delivery de comida, antes de existir o Uber, já existia o táxi. Então, assim, a gente está querendo ver o que, que a gente pode fazer para tentar ter um diferencial em cima desses mercados, entendeu? Tipo, atender o cliente ir porque o mercado vai ficar parado, tipo, em um certo lugar. A gente tem a chance, vai botar um monitoramento em tempo real. Então, pode ser, a pessoa falou, esse aqui é o meu caminho do trabalho. O marketing está parado ali. Então, às vezes a pessoa não precisa, o mercado é super longe. Então, a gente vai tentar vender essa ideia de que a gente pode ir até você com produto, com coisas práticas. A gente vai tentar entregar praticidade para as pessoas. Ok, nessa linha você está posicionando alguns valores que você já entrega. Então, como você deve ter passado pelas aulas lá, o mapa de empatia, né, a proposta de valor, são pontos aí bem importantes na tua pesquisa. Porque, como você bem colocou, entregar produto por entregar produto, nós temos diversas alternativas hoje que funcionam, né? Eu brinco, né? O Rappi, para quem não usou, até dinheiro traz, tá? Um tempo atrás eu não sabia, eu precisei sacar dinheiro, R$300, pedi pelo Rappi, o cara me trouxe R$300 em casa, sem precisar sair de casa. Então, você vê aonde está indo o serviço. Mas tem sempre mercado para todo mundo. Né? A regra da disrupção é justamente essa. Né? A regra da disrupção é você encontrar pequenos mercados que muitas vezes são desprezados por grandes indústrias, mas são necessidades que lá na frente pode se tornar necessidade de todos. Né?
Então, o Uber veio nessa linha, o Rappi e iFood vieram em linhas muito próximas, né? Essa é a regra. Lá na frente isso vira um monstrão, né? A própria Tesla, que a gente usou como exemplo, o mercado do carro elétrico, todas as indústrias tinham tentado e desprezado, e de repente isso virou um monstro lá na frente, né? Então, hoje, todas querem um pedaço desse mercado que já está dominado por uma empreseca, que hoje é uma empresona, né? Então, esse é o pensamento. Vocês aí, nos testes de vocês, como o professor Paulo falou, não misturem a prototipação. Quer dizer que a tua pesquisa, a tua validação de mercado vai influenciar no teu protótipo? Sim, com certeza. Como você bem colocou, eu vou pescar o que o pessoal está querendo, eu vou buscar os valores que estão querendo, eu vou buscar principalmente os benefícios, né, os ganhos e dores que meu consumidor tem, e vou transformar isso numa solução. Que alguém colocou aqui, eu acho que a Giovana falou, uma vantagem competitiva. Sim, a vantagem competitiva não é exatamente isso, tá, Giovana? Mas a partir da utilização dos recursos que você tem como empresa e o teu próprio produto, você gera uma vantagem competitiva frente aos seus concorrentes. Daí ela vem no outro sentido, aquela inimitabilidade, uma série de outras coisas que não vem ao caso a gente entrar agora, que é papo para 2 horas conversando, né? Mas não vou te dizer que o produto vai criar vantagem, mas ele vai talvez iniciar o teu processo de geração de vantagem competitiva, sim, né? Ele vai te ajudar nesse processo, sim. Daí, Paulão, o que tu não mais aí? Vamos lá. Pessoal, tinha alguém com a mão levantada e eu perdi. Quando eu fui ver, tentar marcar o nome aqui, acho que abaixou a mão. Então, se alguém quiser falar, interrompo. Vamos resgatar um pouco bem a base do Eric Ries, do livro Startup Enxuta, o Lean Startup. O Eric Ries fala muito que o modelo dele é inspirado na metodologia científica, que parte de um pressuposto, parte de uma hipótese. Então, vamos pensar o seguinte, vocês estão montando um modelo de negócio. Qual é a suposição? E essa suposição, essa hipótese, o termo que o Eric Ries utiliza é salto de fé. Então, eu acho que alguém vai comprar por causa disso, disso, disso. É esse salto de fé. É esse achismo que você vai ter que verificar. Eu acho que alguém vai comprar o meu brigadeiro porque me conhece, porque eu vou oferecer e vou entregar na porta do apartamento da pessoa. Isso é um achismo. Como que eu vou verificar se a pessoa realmente vai comprar? Eu posso perguntar, você compraria um brigadeiro que eu entregue na porta da sua casa? Esse era o método clássico. E qual que é o problema do método clássico? Uma coisa que a psicologia chama de desejabilidade social. É a tendência da pessoa responder aquilo que você quer escutar. E aí fizeram vários experimentos, né? Mostrando assim, você faz a pesquisa, você compraria o meu brigadeiro? Sim. Quer comprar? Ah, não, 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 mas eu não quero comprar agora. Eu compraria. Vocês vejam que aí você tem um distanciamento da pessoa realmente estar disposta a abrir a carteira e a pessoa responder aquilo que você quer escutar. Por isso que você tem que ter cuidado. Por isso que você tem que pensar assim, o que, que eu quero validar? Ah, eu quero validar, vamos ler aqui. Querendo atender a necessidade rápida das pessoas não é um mercado convencional, mas sim um mercado rápido que irá de bairro em bairro levando alimentos de consumo rápido em receitas alimentares. Ovos, cenoura, chocolate, etc. Então, qual será o salto de fé? Ah, que as pessoas querem de maneira rápida ovos, cenoura, chocolate e coisas alimentares? Pode ser. Mas será que não vale a pena pensar, será que as pessoas não querem uma assinatura? A assinatura está muito na moda e talvez seja venda recorrente. Talvez um MVP assim, cara, você quer fazer uma assinatura que você vai receber na porta da tua casa, semanalmente, legumes, ovos, etc. Você vai preencher, minha equipe escolhe os produtos selecionados, orgânicos ou como você quiser, e você vai receber na porta da tua casa. Você não vai precisar ficar abrindo aplicativo rápido, nada disso. Vamos, topa! Se a pessoa fazer sim, falar que sim, porra, nem que você corra na feira, faça tudo e entrega para um cliente. Aí você tenta validar com outro.
Aí de repente já tem dois clientes. Daqui a pouco compensa você ter alguém trabalhando para você, e se isso, se ciclo de validação for se perpetuando, você teu negócio ele começa a crescer organicamente. Então vocês vejam que a lógica do MVP ela é infinita. Se vocês botarem no Google Lean Startup, ou Startup Enxuta, e colocar no Google imagem, vocês vão achar principalmente imagens que remetem assim, você constrói algo, você vai medir e você vai aprender. Aí você volta, reconstrói, mede, aprende. Tem? Você faz alguma coisa que tenha contato com o teu cliente real, que gere um aprendizado, aí você reconstrói e aprende. Então é um ciclo de aprendizagem. Então, primeira coisa quando a gente pensa em empreender, qual hipótese que eu tenho? E aí o Biff falou muito bem, ferramentas como o proposta de valor, o value proposition, né, o canvas de proposta de valor, vai me trazer isso. Quando eu coloco lá as dores que eu acho que as pessoas têm, que eu estou pensando no analgésico, quando eu estou pensando nos ganhos que as pessoas querem, são suposições. Como que eu vou validar essa suposição? Como que eu vou testar essas hipóteses? Tem uma coisa que é muito forte no empreendedorismo, é que achismo não interessa. É muito comum em programas, principalmente fora, o Biff participa muito de missão lá nos Estados Unidos, acredito que ele tenha visto muito isso. Cara, eu ouvi isso. Eu estava no MIT, uma equipe de empreendedorismo, no laboratório de empreendedorismo, estava, puta, eu acho isso, professor lá, falou assim, para, vocês estão falando o que acham. Falou que acha, levanta a bunda da cadeira e vai conversar com pessoas, vai validar. Não existe espaço para achismo. Você tem que validar. Aqui a gente tem, na PUC, a gente tem no PIBEP, o professor Paulinho, Paulo Zagnol, de design, ele fala que é o TBT, tira a bunda da cadeira. TBC, né? Tira a bunda da cadeira. Cara, achou? Você está pensando em design thinking, você está pensando em modelagem, tira a bunda da cadeira e vai conversar. Hoje, você pode começar a validar até com a bunda na cadeira, né? Monta um sitezinho, monta um anúncio no Instagram, monta uma ação para testar, essa testar vendendo via WhatsApp, né? Então, tem várias formas de testar. Testar o quê? Se minha hipótese está certa. Eu já tenho que estar exercitando a venda. E alguém pode falar assim, porra, Paulo, mas no meu caso, o meu produto, o meu serviço, eu não consigo entregar, não é um brigadeiro, ok. O que, que o Eric Rice fala? Cara, ofereça o seu serviço. Digamos, eu falo assim, Biff, você quer um serviço de... Vamos inventar uma coisa bem mirabolante. Você quer um serviço de celular que você não precisa de antena? Qualquer lugar do mundo vai pegar teu celular. Ele vai falar assim, quero. Falo, Biff, eu estou desenvolvendo esse serviço. Se você realmente quiser, me deixa aqui teu celular, teu WhatsApp, deixa teu e-mail, quando estiver pronto, você vai receber um desconto. Como que eu quebro a desejabilidade social? Porque aí ele vai me pagar em algo, ele vai me deixar o seu contato. E se eu realmente estiver desenvolvendo esse projeto, eu entro na estratégia que o Dropbox fez. Eu começo a validar com um monte de gente, faço o vídeo para ver se as pessoas vão ter interesse num celular que não dependa de antena, via satélite direto, sei lá como. Né, via satélite, até já existe essa tecnologia, agora que eu lembrei. Porra, vai que eu consigo uma lista com 70 mil pessoas interessadas, igual o Dropbox conseguiu. Quer dizer, a chance de eu vender esse produto quando eu o tiver é muito maior. Então, sempre se questionam, como que eu vou validar que alguém quer? E procurem, pesquisem, conversem com os professores da disciplina de empreendedorismo. Traz mais exemplo de MVP de outras empresas. Tem o MVP da Amazon, como que foi. Tem... Vocês acham fácil, tem MVP do Facebook, do Twitter, tem de cases aqui de empresas aqui de Curitiba, do Brasil. E pensem, como que vai ser o MVP de vocês? MVP é a validação da hipótese, do salto de fé. Biff, algo mais? Aí nós já chamamos aquele que é o nosso professor que traz reflexões complexas. Grande Marciano, se prepara, Marciano, daqui a pouco é com você. Ah, não, pode chamar o Marciano já, eu acho que é sim, para não confundir mais isso aí mesmo. O Startup Enxuta é um excelente livro para o pessoal usar como base. É o famoso salto de fé, é aquele primeiro passinho onde... Opa! Vamos dizer assim, existe uma fagulha de intenção aí do consumidor. A partir dali você consegue seguir a tua vida. Vamos lá! Marciano, acho que é contigo agora. Bora, Marciano! Vamos aos pontos! Você sempre gosta das provocações do Marciano.
Então, eu provoquei vocês no início, né? Em que estágio das pontuações está o trabalho de vocês? Né? No ponto final, no ponto de exclamação ou no ponto de interrogação? E não à toa que MVP também tem três letras. Né? O ponto final é quando a gente tem certezas, quando a gente afirma. E eu poderia dizer que é o M de mensurar. Né? Então, assim, você já está conseguindo mensurar alguma coisa ou está ainda no achismo, como diz o Paulo? Isso é um ponto importante, a gente saber usar o ponto final. Né? Quando a gente fala do ponto de exclamação, lembra assim, é esse movimento da emoção, é esse movimento da gente também visualizar, né? O V de visualizar, talvez. Tá? E aí a gente está nessa interação com o nosso potencial cliente. E o P tem muito a ver com a interrogação. Né? Olha só, o P de perguntar. Né? Então, se a gente está nessa jornada aí de construir um super negócio inovador e não apenas uma invenção, né? A gente precisa encontrar, como é que o Biff falou, o idiota para pagar, né? Para financiar. Então, assim, é importante fazer esse exercício de abandonar as perguntas e já ir caminhando para as afirmações. E quando você olha para os três, olha só, pessoal, o que é que tem em comum entre os três, né? Ponto, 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 que quer dizer reticências. Reticências é futuro, reticências é o porvir. Tenho certeza que depois que você exercitar estes três pontos, e claro, nessa ordem, ó, perguntar, visualizar e mensurar, tenho plena convicção que vocês vão chegar nesta grande ideia de negócio mais palpável que o Business Lab espera que vocês apresentem, não é? É isso por hoje. Deixo esses pontos para que você continue também ressoando, né? Se ainda está só nas perguntas, é hora de visualizar. Se só está visualizando, é hora de começar a mensurar. Talvez, ó, o ponto é o menorzinho. É o mais fácil. O difícil é aqui. Olha o tamanho do ponto de interrogação. Olha quanta coisa tem, quanta matéria para poder produzir uma interrogação. E esse processo, eu acredito que vocês já chegaram no início do Business Lab com muitas perguntas. Agora é hora de começar a focar. Semana que vem temos mais. Não é isso, Paulo? Isso mesmo, Marciano. Pessoal, pensem, pensem. Será que está faltando pergunta? Será que está faltando exclamação? Será que está faltando um ponto final? Vamos virar página, vamos para outra? Ou será, Marciano, que o pessoal está querendo atropelar páginas? Nem página é, já está virando. Né? É uma reflexão interessante. Empreender, quero esse pensar, esse questionar, esse tem que pensar e agir. Né? Você tem que... Lembre de MVP, tem tudo a ver isso que o Marciano trouxe com o MVP. Né? Você tem que fazer algo, metrificar, ter dados, você aprende com esse algo, você recria e você vai nesse ciclo permanente. Marciano colocou ali, mensurar, visualizar e perguntar. É outra forma de pensar o MVP. E show de bola. Estamos chegando aí ao final. Biff, fecha aí a live de hoje, Biff. Vamos lá, gente. Eu vou depois no grupo do WhatsApp, no Telegram, o WhatsApp, lá eu vou passar um vídeo bem legal para o Paulo compartilhar com vocês sobre perguntas. É um vídeo rápido, de 8 minutos, um TED Talk muito legal, né, que fala sobre a pergunta certa, o como você se posiciona. E a pergunta, muitas vezes, ela tem que ser feita da forma correta para que você tenha a resposta que você quer. Porque perguntar por perguntar, muitas vezes você fica no limbo, como o professor Marciano colocou bastante. Então, a gente tem que exercitar a forma de perguntar e olhar o detalhe. Então, eu acho que esse vai ser o nosso mote principal aí para vocês. Dá uma olhada nas perguntas, aprofunde o conhecimento de vocês. A visão do Marciano do mensurar, visualizar e perguntar é muito legal, porque, né, você mede, você vê, testa, e você para e fala, pô, que desgraça que eu fiz, tá dando certo, tá dando errado, ou, nossa, deu certo, que bom, perguntas tem. Então, assim, muito legal usar essa dinâmica.
tragam para o projeto de vocês, que eu acho que vai ter muitos frutos positivos. Ficamos por aí, Paulão, então? Fechou, pessoal. Agradeço o Marciano mais uma vez, Bife, também a participação a todos. Pessoal, toda live também é momento de tirar dúvida. Pense nas provocações, pensem nos exemplos. Ficou com dúvida sobre MVP? Cara, traz na próxima live. Paulo, não entendi tal coisa. Ou leva para o professor, né, que você tem aula lá de empreendedorismo e inovação. Se você está só no Business Live, traz para cá. Postem as dúvidas de vocês no Telegram. Paulo, não entendi isso. Quero mais exemplo daquilo. Pessoal, vocês têm aí um time fera de professores dispostos a ajudar vocês. Tá? Aproveitem mais, né? Eu não vejo muitas perguntas, muitos pedidos de ajuda ali no Telegram. Então, usem e abusem. Estamos chegando aí perto das apresentações aí do Business Lab. Aproveitem os recursos que vocês têm. Não deixem para a última hora. Eu sei que a maioria tem essa tendência. Não façam isso, porque daí não vai dar tempo de ajudar todos. E aí a gente sabe que vai ter problema. Tá bom, pessoal? Então fica aqui registrado, isso aqui é gravado, né? Esse é meu apelo. Não deixem para a última hora e nós estamos, não está tendo pedido de ajuda. Então depois não falem que vocês não tiveram ajuda. Não é verdade, Marciano? Exatamente. Estamos na área aí toda quarta-feira para que vocês possam nos consultar e nos buscar, né? Pessoal, agradeço e venham mesmo, galera, tem uma galera aí fiel que está sempre participando. Show de bola. Deu o nosso horário. Um abraço e até a próxima. Até a próxima. Valeu, pessoal. Tchau, pessoal. Grande abraço.